nossos mentorados pelo mundo. O processo, eles não têm um mês padrão ou um mês específico. Isso depende muito do ano. Por exemplo, no meu caso, em 2022, eu creio que a bolsa ou as candidaturas estiveram abertas em fevereiro. Se não me engano, foi em fevereiro. Depois, neste mesmo ano de 2022, eles abriram novamente em novembro. Então, eles não têm assim um mês específico em que eles vão abrir. Então, aconselho sempre a estar atento na página do Facebook, né? Bolsa de Estudo para Angolanos. E também na página, nesta mesma página que está transmitindo a live, Estudante do Outro Lado. Estando atento nessas duas páginas, estando atento também na página Ministério dos Recursos Minerais, Petróleo e Gás, estas três páginas atualizam sempre quando é que vai abrir a bolsa de estudo, visto que eles não têm assim um mês específico. Uma questão que a minha filha sempre me diz: qual é o método mais eficaz para conseguir a bolsa da França? Bem, conseguir a bolsa da França, se for no sentido de, tipo, obter a bolsa da França, eu creio que o método mais eficaz é estar rodado. Estar rodado em que sentido? Estar rodado em que sentido? Eu creio que o que me facilitou mesmo para poder conseguir essa bolsa é estar rodado. Porque normalmente a maior parte dos estudantes que se inscrevem para a Bolsa da França já são estudantes universitários. E eu não sei se eles fazem de propósito ou não. Eles marcam os testes no período mesmo em que a pessoa tem provas na universidade, no período em que a pessoa tem muitas coisas para fazer na universidade. Então fica difícil conciliar. Não sei se eles preveem como, se tem bola de cristal, não sei. Então o que eu aconselho é a pessoa estar rodado, pegar os testes passados, ter já aí a resolução, as chaves, ter contato com os tópicos e ter domínio destes mesmos tópicos, não importa se a bolsa já abriu ou não. Pelo menos assim, quando a bolsa abrir, você já está rodado. Então, independentemente de você tiver outras coisas para fazer, vai te dificultar muito. Então, eu acho que esse é o método mais eficiente e eficaz para conseguir uma bolsa da França. Estar rodado. Boa. Tem que estar mais rodado que a roda de um caminhão. Ele já é rodado, tava na One, não tem como. Como está a ser a vossa experiência quanto aos estudos? Aquele peso de saber que deve estudar porque tem uma bolsa. Será que os estudos são mais pesados em relação aos anteriores? Bem, a experiência está a ser muito agradável mesmo, porque confesso que nunca tive tanta, mas tanta qualidade assim quanto aos estudos. Tanta boa sistematização, tanta boa qualidade de ensino e tanta prática aplicada no que tange a conhecimentos teóricos. Então, a experiência quanto aos estudos está sendo muito boa, porque está permitindo me capacitar melhor para ser um bom profissional naquilo que é a área em que eu quero me especializar. Agora, peso de saber que devo estudar porque tenho bolsa, eu acho que isso é algo muito individual. Acho que depende de cada estudante. No meu caso, eu pelo menos não sinto nenhum peso, tipo, sou bolseiro, tenho que apertar mais aqui. Não, eu pelo menos não sinto esse peso, até porque eu já tô, não sei se é por já estar habituado com bolsa, né? Porque eu já sou bolseiro desde 2018 pelo INAGBA, então creio que isso me conferiu uma determinada experiência. Então eu não sinto nenhum peso de que não tenho que estudar porque sou bolseiro, senão vou perder algo assim. Até porque estudar é algo que faz parte do meu DNA, é algo que eu gosto muito, é algo que eu faço sem obrigação, então não tenho aquele peso. Agora, será que os estudos são mais pesados em relação aos anteriores? Em parte sim, em parte não. Em parte sim, por causa da carga horária, não estou habituado a estudar durante todo este tempo, todos os dias, e também não estou habituado a fazer muitos projetos e a ter muitas aulas práticas e a ter que preparar estas mesmas aulas práticas e ainda mais tudo isso em francês. Então, nesse contexto, tem sido mesmo pesado. Agora, em termos de dificuldades, tipo, não estou a conseguir resolver esse exercício, não sei o quê, blá, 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 como por vezes acontecia em Angola, quanto a isso não. Espero ter respondido e esclarecido
Valdemiro Thomas pergunta, depois da formação obrigatório voltar na banda? Esse é o nome que todo mundo treme. Responde. Bem, essa pergunta. Família, vão deixando o vosso like, agradeceria imenso, vão deixando o vosso like, vão partilhando, família. Bem, segundo o contrato que nós temos, após a nossa formação, é obrigatório o estudante voltar para Angola, segundo o contrato que nós temos e segundo as leis dos artigos que foram nos impostos, né? E aí é obrigatório sim voltar para a banda, no sentido de servir o país, porque o país te enviou aqui com um determinado objetivo. Então, após terminar, você tem que voltar para a banda para poder servir o país, apresentar-se diante do país para dizer que eu fui enviado pelo Miriam Petty e cá estou, cumpri o meu objetivo lá na França, cá estou. Mas nós sabemos que, infelizmente, muitas leis e muitos artigos do nosso país só estão mesmo no papel. Tanto mais é que muitas das vezes a maior parte dos estudantes que está na diáspora, após terminar a sua formação, encontra um bom emprego, prefere não voltar mais. E há outros que até voltam para se apresentar perante o país. E se o país, por exemplo, não tiver a precisar dele, não tiver assim um emprego para ele ou algo do gênero, ele retorna para o país de origem ou vai para um outro país. Então, segundo a lei, é obrigatório sim voltar por país. Mas não é a realidade que temos visto e vivido. Nossos mentorados pelo mundo.